Aí, estou dentro. Para cada inimigo que neutralizar, você recebe mais tempo para participar. Criador de inimigo ativado. Lança mísseis, objetivo alvo, destruído. Metralhadoras ativas. Alvos destruídos. É por isso que chama. Tchau. Kabum. Alvos destruídos. Lança mísseis obtidos. Lança mísseis obtido. Lança mísseis obtido. Irado. E você, quer isso aqui? Alvos destruídos. Alvos destruídos. Zef de satélite obtido. Alvos destruídos. Foco total, pronto. Oh, meu sovão! Irado! Ai, oh, oh. Ah. Alvos destruídos. Yeah.
Essa aqui é pra você, Sally! Tô pronto pra rodar! Arma de alto nível em jogo. Metralhadoras curtidas. Alerta! Arma de alto nível em jogo. Thank you.
Alerta! Arma de alto nível em jogo. Lança alerta! Arma de alto nível em jogo. Alerta! Arma de alto nível em jogo.
Alerta! Arma de alto nível em jogo. Abra o caminho aí! Tchau! Alerta! Arma de alto nível em jogo. Aponte ao comitê da corrida! Vamos te ver! Metralhadoras obtidas. Bem-vindo ao desafio de caçador. Elimine os inimigos o mais rápido que puder. Segundos restantes. 5, 4, 3, 2, 1. O tempo acabou. Ataque inimigo. Dez segundos restantes. 5, 4, 3, 2, 1. O tempo acabou. Ataque inimigo.
Isso aí, está bem! Segundos restantes. 5, 4, 3, 2, 1. O tempo acabou. Ataque inimigo. Segundos restantes. 5, 4, 3, 2, 1. O tempo acabou. Alvos hostis identificados: Gran e Acer. Olha só que legal!
Dano crítico. Segundos restantes. 5, 4, 3, 2, 1. O tempo acabou. Mancha de óleo curtida. Alerta! Arma de alto nível em jogo.